45 anos de praia, tempo que sobrevivi enfrentando sol, chuvas e trovoadas, e principalmente relâmpagos dos poderosos de plantão, jamais pensei que o exercício da profissão pudesse ir de mal a pior, indo contra o refrão do Tiririca que dizia: pior que está, não fica. Hoje o bicho está pegando como nunca. Jamais foi tão perigoso emitir opiniões, fazer análises ou mostrar verdades incômodas. Olho no olho, jornalistas estão sendo caçados por militantes enraivecidos, por legisladores incomodados, por alas azedas do judiciário, por raposas sedentas do executivo, muitas vezes sujeito a linchamentos nas redes sociais e, pior, pelos próprios colegas. Quem perde com essa conjuntura é a democracia brasileira. É o povo que deixa de ouvir o contraditório. Lamentável. Urge prestigiar os que ainda resistem.